bom andamento da nossa plenária. Na sessão, a gente vai ter a equipe de apoio que vai controlar o quórum o tempo inteiro, para a gente não perder tempo. Uma sugestão que eu tenho, já que esse caso da questão das urnas, das eleições aí, é um caso assim, que a gente tem que fazer isso logo antes que o quórum caia, eu sugiro que seja logo o primeiro item de pauta a ser apurado aí pelos conselheiros. Se todos concordarem, a gente pode fazer isso. Apoiado, apoiado. De acordo. Então, o Rose, você me disse que as atas não vão precisar ser apreciadas, né? Isso, eu pedi para retirar de pauta. Ok, então. Então, vamos logo para o item número 3, né, que é a apreciação da localização e composição das mesas receptoras e escrutinadoras de votos no nosso processo eleitoral de 2020. Então, para isso, a gente vai passar a palavra para o coordenador da Comissão Eleitoral Regional, o engenheiro mecânico Donaldo Fontes de Faria, que vai apresentar aí a localização e tudo, os demais esclarecimentos que a gente precisa. Convido aí o Donaldo. Boa noite a todos. Bom, alguém poderia colocar isso na tela para todos olharem? Só um comentário, se me permite. Pediram aí para alguém do apoio pediu para o pessoal desligar a câmera enquanto não está falando, é porque o streaming fica mais rápido. Senão, acredito que não só o meu computador, dos outros ficam travando. Alguém solicitou, se for possível, fica mais viável. Conselheiro Donaldo, no caso, a apresentação é feita pelo Adriano. Eu vou estar repassando o arquivo para ele, então, para ele poder disponibilizar, tá bom? Isso, tá. De qualquer forma, eu tenho aqui no... Bom, acho que é melhor todos olharem, certo? Esperar um minutinho ou já posso começar? Não está aparecendo ainda. Quer dizer, está aparecendo apenas a pauta, né? Donaldo, faz a leitura dos locais de votação, que são os 25. Tá, tá. E aí depois a gente mostra a composição. Ok. Então, vamos lá, gente. Sede do CREA, nós teremos 3 urnas, tá? Na Inspetoria de Vila Velha, 2 urnas. Inspetoria de Guarapari, 1 urna. Inspetoria de Cachoeiro, 1 urna. Inspetoria de Linhares, também 1. Colatina, 1. Inspetoria de São Mateus, 1. Aracruz, também inspetoria, 1. Aí nós teremos na UFES, 1 urna na UFES, 1 urna no IFES de Vitória, Jucutuquara. Teremos na ArcelorMittal, Seditec Laranjeiras, Seditec Cariacica. Teremos no... A gente não conseguiu na UFES de Alegre, então a gente acabou conseguindo no IDAF de Alegre. No IFES de Venda Nova, do Imigrante. Na Coabriel, em São Gabriel da Palha. Na Coabriel, em Nova Venécia. Na Barra Consultoria, em Barra de São Francisco, que antigamente era na Consultec, mas a empresa não existe mais. Secretaria Municipal de Agricultura, em Pinheiros. No Incaper, de Santa Maria de Jetibá. Santa Teresa, na Prefeitura Municipal. E Marataiz, na Secretaria de Agricultura, Agropecuária, Abastecimento e Pesca. Ok? Então, nós teremos 25 urnas, ok? Coordenador, só para esclarecer, porque na leitura a gente acaba não prestando atenção ou esquecendo, então, o que ficou fora de verdade é só, acho que a Petrobras, na grande vitória aí, exatamente. E a Vale, não é isso? Ok. Ok, tendo os conforme, então. Tá, quem está tomando, quem está olhando aí, o Adriano, baixa a planilha, por favor.
Adriano. Enquanto está nesse Dário, só esclarecendo. Enquanto o Donaldo está fazendo o relato dele, aqueles que quiserem depois falar, coloquem ali no chat que a gente vai dar a palavra, tá ok? Eu escrevi assim, Tinelli pede para ser aceito. Ele disse que ele está lá tentando e não está conseguindo. Só para lembrar isso. Ok, obrigado. O Adriano, você pode baixar a planilha, por favor? O conselheiro? Oi. Eu só tenho essa planilha que me enviaram. Não, querido, eu sei, mas você está olhando ela já na linha 28. Você chegar na linha 1, ó, você aparece para você, linha 1, 2 e 3. Aí depois pula para 22. É só você subir o cursor. Aí... Aí, tá bom? Mais um pouquinho. Aí, tá ótimo. Bom, tá ruim. Você pode aumentar um pouquinho? Você consegue sumir com a coluna C? E a D? Para a gente poder aumentar e todos conseguirem ler? Eu não sei se todos estão conseguindo ler. Eu mesmo de óculos não consigo quase nada. Não, pois é. Se ele tirar a coluna, isso, a D também. Isso. Agora, por favor, aumenta. Ótimo, perfeito. Perfeito, obrigado. Então, vamos lá, gente. Na urna de número 1, na sede do CREA, nós temos como presidente a Isabete Maria Donati, como secretário a Rosiane Conceição, como mesário a Rosa Helena Januário. Nessa a gente não tem suplente, ok? Na urna número 2, Redjas Fraga Guiurisato, como presidente, como secretário, Maísa Souza Simões de Almeida, como mesário, Maria Ana Anália Felipe e como suplente, Felipe Sarcinelli dos Santos de Bortoli. Na terceira urna, na sessão 3, né? Como presidente, Murilo Gomes de Oliveira, secretário, Ana Maria Matede, mesário, Bernadette Maria Mil, e suplente André Verde Belo. Na inspetoria, na primeira urna de Vila Velha, nós temos como presidente Luiz Gutenberg Gonçalves Pianca, secretário Pedro Henrique Freire Correia, mesário Leila Maria das Graças Pereira Pinto e como suplente José Orlando Bazarella Cogo. Na outra urna de Vila Velha, como presidente, José Edilson de Oliveira. Como secretário, Jocélia Oliveira Albuquerque. Como mesário, Paulo Renato Pupim. E como suplente, Gesiel Rodrigues da Pureza. Na inspetoria de Guarapari, temos como presidente o Marcos Antônio Rosetti Gasparini. Como secretário, Kleber Alves Batista. Como mesário, Vandeir Almeida do Rosário. E como suplente, Valério Nunes Bastos. Na inspetoria de Cachoeiro, teremos como presidente Heloísa Pazzoni do Nascimento, secretário Jean Carlos Carreiro, mesário Edneia Alves e como suplente Cássio Santos de Carvalho. Na inspetoria de Linhares, como presidente Thaís Loureiro Mendes, como secretário, Saulo Ramos dos Santos e como mesário, Rosimeire Hoffmann Avelino. Na inspetoria de Colatina, como presidente, Pedro Riatti Pereira, como secretário, Aluí Carlos Zon Júnior e como mesário, Tiago Rabelo Felipe. Na inspetoria de São Mateus, como presidente,
Arthur Henrique Lopes Ferreira, secretário Marcelo Moura Coelho e mesário Karina Peçanha Orlandi. Inspetoria de Aracruz, presidente Edemilson Abreu Carneiro, secretário Fabiano da Silva e mesário Thaís Marinho Galveias. Na UFES, como presidente, Adilson Jovanino Teixeira Júnior, secretário Maísa Eliane Madeira e mesário Marta Pasolini Tovar. No IFES, Oscar Oséias de Oliveira, como presidente, como secretário Yara de Souza e mesário Hugo Schneider. No IFES de Vitória, Jucutuquara. Na ArcelorMittal, temos como presidente o Hernani de Castro Gama, o secretário Rui Barbosa Lemos Neto e mesário Marcos Perini Muniz. Na Ceditec Laranjeiras, temos como presidente Fabrício Ferreira Franco, secretário Amélia Helena Gomes e mesário Sandra Helena Pagotto. Ceditec de Cariacica, presidente Juliano Nicole Zanetti, secretário Gleidson Capaz Lima e mesário Alicério Almeida Fiorin e suplente Ronisson Augusto Alves. O IDAF de Alegre, temos como presidente Ringo Souza Batista, secretário Aguinaldo Evani Gava e mesária Adalto Pereira da Silva e como suplente Rafael Silva Landeiro. No IFES de Venda Nova, presidente Júlia Soares Enéas Alves, secretário Leonardo Paraíso Ferrari e mesário Manfredo dos Santos Gomes. São Gabriel da Palha, temos como presidente Anildo de Oliveira, como secretário Fernando Luiz Barros e mesário Eliete Ribeiro Adalto. E Nova Venécia, Tiago Lacerda dos Santos, secretário Deverli Pereira e mesário Renan Fontoura Louvain. Em Barra de São Francisco, Allen da Silva Boechat, secretário Gleison dos Santos Silva e mesário Carlos Alberto Nunes Leão e também como suplente Rafael de Assis Borges. Em Pinheiros, presidente Átila de Souza Macedo, Tiago dos Santos Alves Missaja, como secretário, mesário Gilmar Zosanelli e suplente Carlos André Covre Júnior. Em Santa Maria de Jetibá, presidente Edeilson da Silva Soares, secretário Almir Costa Silva e mesário Neide Helena Coutinho. Em Santa Teresa, como presidente Antônio Fabiano Aguiar, secretário Sônia Maria Candote Borsoi Garcia e Zete Bona Costa. Em Marataízes, presidente Wallace Rudek Stel Koch, como secretário Tatiana Xavier Baldol e como mesário Lucas de Carvalho Guess. Gente, estão aí o nome das pessoas, só para complementar, isso daí foi muito discutido com a comissão eleitoral, tivemos um empenho tanto do Léo como da Rose, um empenho assim, exacerbado por eles, devido muita gente tinha desistido. A gente tomou como premissa de ter pelo menos, no máximo que a gente, né, tivesse conseguido, dois funcionários do CREA por urna, tá certo? Então, assim, foi assim, queria agradecer aí agora na frente de vocês todos aí, quer dizer, não só os conselheiros, mas também o apoio jurídico que a gente teve da doutora Marluce e principalmente do Léo e da Rose, que foram incansáveis aí para a gente poder chegar, né, conseguir completar todas as mesas. Tá?
Presidente, a palavra está contigo. Obrigado, Donaldo. Então, depois de todas essas explicações e realmente parabenizar aí pelo belo trabalho aí da Comissão Eleitoral, a gente vai passar para a discussão. Eu tenho escrito aqui o engenheiro Felipe Machado. Está com a palavra, Felipe. Então, eu só queria... Boa noite a todos. Só queria ter uma informação aí, que eu sei que já deve ter sido estudada. Quando vocês definiram os locais, foram definidos de acordo com a quantidade de eleitor registrado em cada local? Porque fica alguns municípios, parece que ficam, eu olhando com o mapa perto, fazendo as medições de distâncias, fica muito longe. Me chamou muita atenção isso, alguns, principalmente da região do Caparaó, que é a região que eu conheço bem, entendeu? Eu queria entender um pouco isso daí, porque eu sei que está em cima da hora, talvez não é o momento disso, mas é porque me chamou atenção essas distâncias, principalmente para o município do Caparaó. Felipe, boa noite. Olha só, a gente partiu da premissa, tá certo? Primeiro, não do número de eleitores, né? Assim, por região, tá certo? A gente, por a gente estar num período aí atípico, que é essa pandemia, a gente teve uma dificuldade muito grande, né, de conseguir pessoas para poder participar desse pleito, né? Então, assim, e a segunda premissa foi que a gente usar o número de urnas que tem sido usada em outras eleições, entendeu? Então, assim, a gente tinha aí, tanto é que a gente só perdeu duas urnas em relação à última eleição, né? Então, assim, a gente não conseguiu mais gente. Se você olhar, você vê que em algumas urnas a gente não tem suplente. Porque, assim, a gente teria que trabalhar com quatro pessoas. E a gente não vai poder trabalhar com quatro pessoas, tá certo? Se, por exemplo, numa urna tem três pessoas, uma passa mal e a outra tem que ir no banheiro, acabou, fechou, tem que fechar a urna. Então, a resposta para mim é muito clara e eu entendo o momento da pandemia, eu entendo o trabalhão que é essa comissão, entendeu? Eu não questiono nada, eu não questiono os critérios adotados, não. Eu só acho que isso é algo muito gritante para o engenheiro. Se eu sou engenheiro, a primeira coisa que na hora que eu vi os locais de votação e fui marcando no mapa, eu percebi grandes áreas sem. Não entendo a demanda. Então, por isso que eu, na primeira pergunta minha era se a demanda, a definição dos pontos eram de acordo com os engenheiros. Eu sei que, por exemplo, está aqui, pegou as grandes cidades, pegou as regiões, mas se teve esse estudo, você me informou que não partiu desse estudo, partiu do momento que já tinha para repetição. Uhum. E isso daí é eu acho que a gente, como engenheiro, a gente tem que pensar sempre além, né? Pensar em soluções aí para a coisa. Como isso me chama a atenção, vai chamar a atenção dos engenheiros e vai gerar críticas, mais críticas que nós já recebemos por estar no CREA, né? Porque hoje ser conselheiro do CREA é você levar paulada, não é levar elogio, né? Então, é só essa consideração mesmo, agradeço a palavra e agradeço a explicação aí. Ok. Obrigado, Felipe. Então, já que a gente não tem mais nenhuma dúvida, o pessoal queira discutir, a gente vai colocar... Eu gostaria, porque eu estava aqui todo enrolado com a energia do meu computador, e eu gostaria de fazer uma pergunta. Posso fazer? Dá tempo ainda? Pode falar, Dário. 3 minutos. Nem precisa disso, não. Eu vi que um dos questionamentos que se tinha para preenchimento das mesas lá em julho era que nós tivemos um problemão danado, inclusive, para fazer os preenchimentos, porque muita gente estava saindo e as saídas eram por causa do grupo de risco. E eu vi que ainda tem gente do grupo de risco escalado para trabalhar. Vai permanecer com pessoas de grupo de risco que eu sei que são, ou vai alterar depois esses nomes? É uma pergunta ao coordenador, né? De repente ele... Tá. Tem esse esclarecimento. Vário, não vai alterar, não, entendeu? Então, assim, essas pessoas aí que
você identificou como grupo de risco, tá certo? Elas já autorizaram a gente a colocar o nome. Ah, bom, elas se manifestaram. Exatamente, todo mundo aí deu ok para a gente. Né? É. Não foi de empurrão, não. Tá? Imposição, não. Imposição, não. Okay. Né? Inclusive, a gente, eu queria até agradecer ao Guariento, porque a gente teve que dar um dia de folga a mais para funcionário que aceitasse, para a gente poder seduzir os caras, entendeu? Né? Seduzidos. No bom sentido, exatamente. Né? Mas, então, assim, está todo mundo aí, está todo mundo confirmado, tá? Ok. Respondido? Ok, satisfeito. Ok. Bem, presidente. Posto, então, vamos à votação para aprovação da localização e composição das mesas receptoras e escrutinadoras dos votos do nosso processo eleitoral de 2020. Em votação. Presidente, só lembrar que o pessoal tem que ir no chat. O pessoal entra no chat do Telegram e faz a votação da mesma forma que as outras plenárias anteriores. Uma dúvida, Leonardo. Eu voto também ou só deixo para o final? Não, você está conduzindo a plenária. Você okay. Só votaria em caso de empate. Ok. Sim. Só uma pergunta. O sim é pela aprovação e o não é pela rejeição. Aonde que está sendo lançado no Telegram? Ah, achei. Está tudo certo. Obrigado. Presidente, o sim é pela aprovação, né? Exatamente. Presidente, eu não estou conseguindo, para essa votação, incluir o Tinelli no Telegram. Eu estou buscando ainda o cadastro dele. Então, o presidente pode autorizar ele a votar pelo chat ou por voz, tá bom? Se eu não conseguir colocar. Sem problema. Rose. Se mais alguém não conseguir votar pelo Telegram, pode declarar o voto, tanto no chat, quanto também pedir a palavra aqui e declarar. O conselheiro Lucas Antônio pede para se manifestar. Pode falar, conselheiro. Boa noite. É porque eu não estou conseguindo votar pelo Telegram. Era só para avisar que eu vou votar pelo chat. Obrigado. Ok. Finalizamos?
Vamos pedir para totalizar os votos e incluir os votos que estão no chat. Ok, pode finalizar. Ó, no Telegram tem 16. Então, faltam 5 votos. O Dari, você votou no Telegram ou no chat? Está fechado seu microfone, conselheiro. Dari, seu microfone está fechado. É verdade. Eu botei sim lá no Telegram, mas lá no Telegram. Lá no chat, só para confirmar, mas conta um voto só. Eu votei no Telegram. Tá. Conselheiro Lúcio... Não votou no Telegram, então aprovado 1. Ah, conselheiro Lucas também vota pela aprovação 2. Tidelli 3. Ricardo 19. Leonardo. Sim. No chat, o Lucas escreveu que também votou no Telegram, Lucas Antônio. Não, não votei no Telegram, não. Eu só falei que eu consegui entrar. Ah, ok. Desculpa, Lucas. Então, a pergunta é, a gente tem quórum? Eu voto sim. Nicanor vota sim? Ricardo, você votou no Telegram ou só no... Professor Rosenberg está aí, não está? Eu votei, mas eu não sei se acusou meu voto. Mas meu voto é sim, tá? Professor Rosenberg votou no Telegram. Sim. É, está aqui, Rosenberg. Desculpa. Peço para fechar o microfone aí, gente. Ouvir a Anitta não dá para mim, não. Ver até que consigo. Ouvir está difícil. Pô, você está melhor do que eu, porque sabe que é a Anitta, eu nem saberia quem é. André, você está de onda, rapaz. Você gosta. O conselheiro Sebastião conseguiu votar, conselheiro? Léo, eu votei pelo chat e foi pela aprovação. Ok. Pelo chat eu tenho registrado Tinelli, Lucas Antônio e Sebastião. Mais alguém que votou pelo chat? Só os três mesmo. O e Lúcio, aí? Não? Conselheiro Lúcio? Peraí, vamos lá. Votei pelo site, pelo chat. Então? Ele também. Está faltando um voto, né? 16 no Telegram e 4 no chat. Faz uma chamada aí para a gente descobrir quem foi, então. Faz um. Vamos lá. Cíntia, Ildebrando, Lucas de Jesus, Lúcio, Nicanor, Rosenberg, Estélvio, Antônio Luiz Pinheiro, Éder, Dário, Marconi, Igor, Dalpiaz, Sebastião, Lucas Antônio, Renan Torezani, Felipe, Mariana, José Maria, Donaldo e Ronimar. Alguém não foi chamado aí? É, o Tinelli não foi chamado. Mas você já votou. De qualquer jeito, você ainda tem 20 votos. Então não tem quórum. Então, o quórum conta com você, o presidente da plenária, né? O quórum não, conta com você. Não pode, né? Não conta para o quórum. Não conta como quórum? Não.
Só desempate. Ele só conta para desempatar, né, a votação. Só entra para votar, né? Mesmo assim, nós digo... teríamos 21 para 21 conselheiros. Mas eu digo, Luiz André... Qual é a metade de mais um, conselheiro Igor? Para o quórum da plenária, não conta? Não, não. Nós temos, além do Luiz André, 22 conselheiros. Só temos 20 votos. Então, lista tá não. Povo aí, gente, o de Lúcio não apareceu na lista. Sim, mas o Lúcio votou no chat. Nós temos 4 conselheiros que votaram no chat. Tinelli, Lucas Antônio, Sebastião e Lúcio. Se alguém mais votou no chat, avise. O Nicanor também votou. O conselheiro Nicanor votou, tá, inclusive, por voz, e está escrito o nome dele no chat. Agora, então, Leonardo, apareceu o 17. O microfone tem que estar fechado. Mas Leonardo votou sim com o Nicanor da 21. Isso, Leonardo. Contaram o Lucas também. O Lucas está no chat. Agora para. O Telegram tem 17. Agora. Então, fechou, gente. Aprovado. Aprovado. Perfeito. Aprovado. Perfeito. Okay. Obrigado, conselheiros, aí pela. Então, Leonardo, a gente tem 22 agora, nesse momento, mesmo com a saída de Ronimar. 21 com a saída do Ronimar. 21 com a saída dele. Então, vamos tocar. Vamos passar para o item 4, extrato de correspondências pedidas e recebidas. Presidente. Ô, Leonardo, o 4.1 aqui, só ler mesmo isso aqui, né? A gente pode jogar para frente. Se alguém tiver interesse, a gente envia esse documento via e-mail. Isso. Na verdade, isso aqui já está tudo encaminhado para todo mundo. Só no protocolo 86505 de 2020, com fé encaminha o ofício número 818, no qual defere o registro da candidatura de Marcos Antônio Jesus para concorrer ao cargo de presidente do CREA. Também no protocolo 87484-2020, com fé encaminha o ofício circular 051, no qual informa a situação de descredenciamento da instituição de Instituto de Educação Bom Jesus de Cuiabá, faculdade afirmativa. Aqui agora vamos para a ordem do dia, né, gente? Vamos para a parte dos processos, né? Vamos passar para os relatos do item 6. A gente pode começar já. O engenheiro de Minas, Antônio Luiz Pinheiro, ele se encontra presente? Presente. Se encontra presente, né? Sim. Então, conselheira, você pode fazer o seu relato aí do processo protocolo 8540, ANAI terminada em 790, Leonardo Martins de Assis. Presidente, são dois processos aí do interessado Leonardo Martins de Assis. Ok. Você vai fazer como se fosse um bloco? Isso. Ok, conselheiro, a palavra está com você. Obrigado. Senhor presidente, senhores conselheiros, em agosto de 2014, através da notificação e auto de infração, o tecnólogo em mecânica, oficina e manutenção, Leonardo Martins de Assis, foi notificado por ser responsável técnico pela fiscalização de demolição e remoção de tijolo refratário, instalação de tijolo isolante e refratário, inspeção e sondagem no revestimento refratário do forno, demolição e remoção de concreto refratário, aplicação de concreto refratário para fibra MS CEL 5 mático, tendo, contudo, exorbitado suas atribuições profissionais. A notificação teve como elemento de convicção a ART, ambas. Em dezembro de 2015, o notificado apresentou defesa, alegando que as atividades constantes na referida ART se encontram claramente previstos nas suas competências profissionais, não tendo exorbitado aí. Em
maio de 2017, foi emitido parecer técnico, sugerindo aí a manutenção da análise. Em setembro de 2017, o processo foi apreciado pela Câmara de Engenharia, a Câmara Especializada de Engenharia Civil, que aprovou por unanimidade a manutenção da NAI. Em janeiro de 2018, o notificado apresentou recurso ao plenário, não apresentando, entretanto, novos argumentos além dos já apresentados na defesa apreciada pela Câmara Especializada de Engenharia Civil. O embasamento legal foi o artigo 6º da Lei número 5.194/66, que regula aí o exercício das profissões de engenheiro, arquiteto e engenheiro agrônomo e dá outras providências. Também os artigos 7º e 12º da Resolução número 218/73, que discriminam atividades das diferentes modalidades profissionais da engenharia, arquitetura e agronomia. Os artigos 3º e 4º da Resolução número 313/86, que dispõe sobre exercício profissional dos tecnólogos das áreas submetidas à regulamentação e fiscalização instituída aí pela Lei número 5.194, de 24 de dezembro de 1966, e dá outras providências. Então, considerando que o profissional apresentou recurso alegando ter atribuições profissionais para execução dos referidos serviços, considerando, entretanto, que os serviços técnicos objeto da notificação, considerando as atribuições profissionais do tecnólogo em mecânica, oficina e manutenção, somos pela manutenção da notificação e auto de infração. É meu relato e voto. Conselheiro, esse vale, então, para as duas NAIs, certo? Exatamente. Então, vamos à discussão com a palavra, conselheiro Igor. Presidente, na verdade, acho que botou a ordem da palavra aí, foi na hora que era para contar os votos aí da questão das urnas, não foi nesse momento, não. Sem problema. Alguém que queira discutir? Não sei, acho que deu um problema na minha internet aqui. Com a palavra, Marconi. Só uma dúvida. A fiscalização do serviço no alto forno foi uma das atividades. E qual foi a outra que eu não consegui pegar? Porque são duas NAIs, né, distintas. Uma foi a substituição dos tijolos refratários, a fiscalização do serviço de substituição. E qual foi a outra? Conselheiro Antônio Luiz. Bem, deixa eu só verificar aqui logo. Fiscalização, a outra foi fiscalização de serviço de montagem de andaime, demolição e remoção de tijolos isolantes e refratário, inspeção e soldagem de revestimento refratário no forno de cal e caldeira, aplicação de concreto refratário para a empresa Fibria. Então, foi assim, basicamente o mesmo serviço em fornos diferentes. Isso. Ok. Obrigado. Com a palavra, conselheiro Dário. Em primeiro lugar, perguntar, que eu acabei não prestando atenção, qual é a modalidade de graduação desse profissional?
tecnólogo em mecânica e oficina e manutenção. E o trabalho dele foi nessa área da mecânica e manutenção. Parece que teve alguma coisa na área da civil também, por isso que foi para a Câmara de Civil? É, tem aí demolição e remoção de tijolos. Então, ele teve atividade nessa área da civil também. Uhum. Ok. Na verdade, é uma área até da engenharia metalúrgica, né? Então, se alguém quiser discutir alguma coisa a mais... Presidente, só fazer uma breve manifestação, então, se for possível. Pode falar. Dizer o seguinte, a gente se atenta a relatos, esse era de, parece que de 2017, né? Eu nem estava na Câmara de Civil nessa oportunidade, eu tenho que questionar, porque eu tenho visto alguns relatos que eram da época, às vezes anterior a 2015, que foi promulgada, 2015 não, 16, que foi promulgada a resolução 1073, e todos os pareceres que eu vejo de consultores e relatos de conselheiros em relação a profissional tecnólogos, todo mundo só se atém à resolução 313 e nada mais. Eu estou fazendo alguns encaminhamentos e o CREA do Espírito Santo ainda está com essa situação de resistência contra análise de grade curricular para os profissionais da área tecnológica. E o meu questionamento é que a gente se atente para que analisem grade curricular com base na 1073, quer dizer, a 1010, que não foi revogada, que dava um monte de condições para se trabalhar de forma ampla as diversas profissões, a 1073, que tinha o propósito de substituir, acabou não substituindo, a 1010 nem foi revogada, mas a gente tinha que ter um mínimo de compromisso de observar para todas as categorias profissionais análise de grade curricular. Se vocês quiserem exemplo, o CREA Acre, que tinha lá uma situação totalmente diferenciada a respeito de, inclusive, salário mínimo profissional dos tecnólogos iguais a dos engenheiros lá em Minas, lá no Acre, por conta de uma lei estadual, a lei foi derrubada e o CREA Acre implanta integralmente a 1073, mantendo a mesma situação que tinham os tecnólogos quando a lei estadual estava vigente. Então, eu só peço esse apelo para que a gente passe a se atentar para analisar, ter um mínimo de compromisso para verificar se aquele profissional, de fato, que não é da determinada área, mas se ele tem na sua grade curricular, como se analisa em outras áreas, a civil com a elétrica, está acontecendo isso com muita clareza, se esse profissional tem algo que diz que pode-se ter alguma atribuição em relação àquilo que ele está executando ou está pedindo para executar. Ok? Ok. Então, não tendo mais ninguém queira discutir o assunto, vamos para a votação. Aqueles que concordam com o relato do conselheiro Antônio Luiz, votem sim. Os que discordam, votem não ou pode se abster. Presidente André, posso botar lá no chat? Pode. Ok, já botei.
Ei, deixa eu falar, tá, eu estou aqui na plenária aqui do CREA. No chat nós tivemos 2 votos. No Telegram foram quantos? Quatorze. No meu apareceu 14. Nós estamos com quórum de 21. Então, alguém não votou. São os mesmos da vez passada, né? Está faltando dois votos. Para o quórum mínimo. Nicanor, você votou no Telegram ou no chat? Seu microfone está fechado, conselheiro. Conselheiro Nicanor, seu microfone continua fechado. Nicanor não está no Telegram, não. E ele está falando, mas o microfone dele está fechado. É, vai ver que não está ouvindo também. Não, conselheiro, não estamos te ouvindo. Está bloqueado seu microfone. Se o Nicanor votar... Não sei por quê, Leonardo. O meu só está aparecendo 14, viu, no Telegram. A Maelle falou que tem 18. Então, se o Nicanor... A Maelle está controlando. O conselheiro Nicanor, ele está no Telegram, sim. Ele pode votar por lá. Mas ele não... Agora eu acho que caiu a ligação dele. O que eu disse é que ele não votou no Telegram. Por isso que eu estou lendo a relação de quem votou, Rosilene. Sim. É porque eu achei que talvez ele não estivesse no grupo, mas ele está. Ele tem 18 votaram no Telegram, 2 votaram no chat. Tá falando. Conselheiro Nicanor, digita no chat seu voto. Está bloqueado seu microfone. Alguém pode ligar para o agora estamos ouvindo. Meu voto é sim. Então, fora do Telegram, tem 3 votos, sim. Nicanor, Sebastião e o Tinelli. Aprovado, então, o relato do conselheiro, ok? Meu Telegram só tem 16, hein? Como está o Telegram dos demais? No meu só aparece 16 votos. Não, já foi encerrado, Dário, já foi aprovado. Eu só estou apenas informando que o meu não aparece. Se o de vocês aparece, o outro estava correto. Se foi aprovado e se não tiver a contagem confirmada, tem problema. No chat informa que temos 18 votos no Telegram. Dá para ampliar para as pessoas virem, por favor? Na verdade, assim, a fiscalização, não é aquela fiscalização... Mas aí é 50% mais um que aprova. Não é o mesmo tipo de fiscalização. Na verdade, vamos ajudar o
Confirmado no Telegram, 18 votos. Então, foi aprovado. Ok, Leonardo. Confirmado mesmo. Eu vi também. Ok. Então, vamos agora. Conselheiro Igor, agora aquele bloco aí que você vai comandar aí. Os seus relatos aí. Você vai fazer também da mesma forma? Vai colocar em bloco? Como é que você vai fazer? Vai ser mais ou menos parecido quando a plenária é passada, só que mais destrinchado? Como é que você vai proceder? Bom, meu presidente, se me permite, e até citar para os demais conselheiros, eu prefiro que não comece com esse bloco de projeto elétrico, até pelo fato de ter maior discussão, até pelo que comentei já com outros pares, né, até pelo quórum da plenária, e também por não ter presença de alguns conselheiros das outras câmaras, né, das envolvidas em si, né, elétrico e civil. Se possível, um que eu acredito que tenha menos discussão, vá para o cabeamento estruturado, projeto de lógica, se puder ser por esses blocos, pode ser? Eu acho que seria... Quero pode imaginar. Ser, Leonardo e Rose, como é que está a sequência aí de vocês? Pode ser, é só ele identificar o número do processo. Só identifica, conselheiro, fala o número certinho e a gente vai tocar. Até abrir a câmera aqui para vocês, que o... Até pelo comentário da última plenária, eu peguei, né, os processos, pelo menos uns dois de cada, para poder dar uma lida e fazer um resumo. Né? Deixa eu... Vamos lá. Só um instante para pegar o aqui. Ok. ANAI 2011-3140-093, Gilson Ribeiro de Almeida. Pode ser essa, Léo, Rose, pode Bambelo, que seria o próprio. Ok, só repetindo, é o ANAI 2011-31-40-093, o profissional engenheiro civil Gilson Ribeiro de Almeida, que no caso, além dele ter outras notificações nesse tipo de atividade, também tem outros profissionais, tá? Que é o objeto da notificação, os recursos são semelhantes, tá ok? Aí foi encontrado. Prezados, se me permite também só um minutinho antes de fazer um resumo também, de fazer um pré-relato. Eu achei um pouco desagradável que três pessoas profissionais me ligaram durante a semana questionando algumas coisas do processo. Eu já comentei anteriormente, desde o ano passado, esse conflito já vem há muito tempo, já passou, eu sou o quinto relator em um, sexto em outra. Em momento algum eu quis que, né, tomei a frente de pegar esse processo, porém, como foi determinado, designado para mim, eu fiz o que o conselheiro tem que fazer. Né? Muitos até questionaram se estou dando atribuição, esse processo tem que parar e tal. Não, o profissional tem o direito de recorrer ao plenário, e o plenário julga. Né? O conselheiro relator vai relatar e vai voltar, pode ser pedido vista, como já foi feito outras vezes e tal. Eu sempre botei à disposição, inclusive conversei com vários conselheiros que estão aqui em outras oportunidades a respeito desse processo, mas eu achei um pouco deselegante que três profissionais, sendo um engenheiro de civil e dois engenheiros civis, pode me ligar a hora que for, tem meu contato, inclusive foram conselheiros que estão participando da plenária, que passaram meu contato, só que não precisa ser agressivo, né? Até porque não sou eu que determino nada, eu apenas faço o meu relato, o meu voto, e cabe aos demais conselheiros, né, atuar da maneira correta, inclusive com informações infundadas, né, inverídicas, porque não era nada do que se passava. Pois bem, retornando ao relato, o engenheiro civil Gilson Ribeiro de Almeida, ele foi autuado, né, notificado, perdão, pela responsabilidade técnica pela elaboração de projetos de instalações prediais e cabeamento estruturado e rede lógica na construção do Colégio Nova Rosa da Penha 2. Ele apresentou defesa, pontuando que ele foi diplomado em engenharia civil pela Universidade Federal do Espírito Santo em 77,
e exerce a profissão desde então. Né? Então, cita que tem mais de 30 anos no mercado, né? Atuando na profissão, fala que ele tem um decreto, né, federal, né, no 23.569 de 33, e aí esse processo foi julgado e foi mantida a notificação por unanimidade pela Câmara de Elétricos. Né? Ele não apresentou mais recurso ao plenário, tá? Ele apenas continuou com a mesma defesa, apenas citando que ele tem um decreto, que ele entende que os projetos de desafios e correlatos contemplariam o cabeamento estruturado, né, projetos de lógica. Porém, o processo refere exorbitante de atribuição, é um engenheiro civil exercendo ilegalmente essa atividade, tendo em vista que é o cabimento estruturado, projeto de lógica, teria uma atividade do engenheiro civil, o estudo, projeto, direção, fiscalização e construção de edifício, com todos os seus complementares, suas obras complementares. Porém, né, que como foi também tem no parecer, ele se equivoca, né, a interpretar, uma vez que um termo complementares está relacionado a qualquer obra complementar, a principal, sempre sobre o aspecto de obra de construção civil, né, que pode ser baseado em considerar a construção civil, a parte de piscina, estrutura metálica, cobertura, paisagismo, etc. Tendo em vista esse recurso apresentado, eu voto pela manutenção da AIS para o serviço especificamente de cabeamento estruturado executado por engenheiro civil. Nesse caso, é o Gilson Ribeiro, porém, assim como ele, tem outros profissionais que estão nessa mesma atividade e apresentando-se a mesma defesa e também com já a manutenção da ANAI pela Câmara de Elétrica por unanimidade. Conselheiro, pelo que eu estou entendendo, então, vai ser um bloco de vários casos iguais? Seria isso? Seria engenheiro civil, né? O Gilson tem mais de uma também, que estão exercendo, né, exorbitando as atribuições, sendo responsável técnico para o projeto ou execução, instalação, no caso, a rede de cabeamento estruturado. Mas quando vai votar aqui, vai votar no caso, quais as outras NAIs, os outros profissionais? Ou a gente vai votar só para esse caso aqui agora? Aí eu pediria que a Rose e o Léo aí, que separaram, que eles colocaram até por ordem, tá aí como 6.27, eu não consigo ver a pauta por inteiro aí, não sei qual que estaria embaixo, não. Cabeamento é só essa NAI. Tá ok, é porque outros também, então aqui tá citado cabeamento, eu falo de projeto, seria projeto lógico, fica após, então. É, isso aí. Tá ok, então, presidente, então poderia ser só isso daí, a princípio, então, cabeamento estruturado, o engenheiro civil Gilson Ribeiro de Almeida. Em discussão. Bom, não tendo discussão, vamos à votação. O relato do conselheiro Igor D'Adalto. Aqueles que concordarem com o relato do conselheiro, votem sim. Os que discordarem, votem não ou pode se abster. Finalizado? Temos que ver o número de eleitores, de votantes no Telegram, porque no 19 está ok. Tem também os votos aqui no chat. Ginelli, Sebastião, sim, e o Thiago. Abstenção. Exato.
Aprovada a manutenção, presidente. Podemos passar para o próximo. Ok. Conselheiro Igor, e na sua sequência, então, para a gente ajustar aqui, qual que seria a NAI? Poderia ser o projeto de lógica, já que foi separado, cabeamento estruturado, que eu acho que tem menos discussão também, acredito eu. Pode. Então, aí seria... 3.3, não é não? Final 3.3, o item, 6.1.3.3, conselheiro. Seria aqui que eu tenho 2011-31-40-038, João Batista isso Ribeiro mesmo. Rodrigues. Isso mesmo, é o item 6.1.33. Tem outro semelhante também, mas eu vou por ele que está... Posso começar o relato, presidente? Pode. Ok. Então, só repetindo, a NAI 2011-31-40-038, engenheiro civil João Batista Ribeiro Rodrigues. Ele foi notificado como responsável técnico pelo autor dos projetos arquitetônico, estrutural, hidrossanitário, elétrico, telefônico, barra lógica, sinal vertical, etc. Porém, tendo contudo executar suas atribuições profissionais a esse conselho, especificamente na questão de projeto de lógicas, né? E também a parte telefônica que é do médico. O elemento de convicção foi uma própria RT, né? A RT 2010-0087-067. Ele apresenta recurso dizendo também que é engenheiro civil formado em 75, tem direito, até então entende-se que tem direito pelo decreto de lei, 23.569. Ele diz que no período do curso dele, fez diversas carreiras que credenciava, tem mais de 35 anos, né? Depois de 35 anos que ele atua como profissional, engenheiro civil em si, né? Porém, em 2012, a Câmara de Elétrica votou e aprovou por unanimidade a manutenção da NAI, e aí ele não apresentou, não, ele até apresentou novos recursos ao plenário, porém ele fala que ele só entrou no mérito do projeto elétrico de baixa tensão, ele não entra na parte, do projeto de lógica, né? Então, pelo objeto da ANAI, então, que ele foi notificado, que é o projeto de lógica, que ele também atua na parte telefônica, né? Ele não apresentou fatos novos. Só um instante. Vale ressaltar que em outubro de 2018, o conselheiro que está presente também no plenário, o conselheiro Rosenberg, ele citou que no ano de 2015, por solicitação do presidente em exercício do CREA, à época, o engenheiro agrônomo Helder Canieri, foi distribuído para ele esse processo, a fim de relatar a área de conflitos das modalidades elétrica civil. E no relato dele foi proposto uma criação de uma comissão multiprofissional envolvendo membros da Câmara da Elétrica e da Civil, e também representantes da academia, né, professores de ambas as modalidades. Comprar estipulado pelo pleno para a comissão, sob a nossa coordenação, pudesse apresentar as normas e condutas multiprofissional para fiscalização. Na plenária 1010, em 16/12/2016, o conselheiro engenheiro eletricista João Bosco Canito pediu vista, ficando com o mesmo o processo por um período superior a um ano. E aí, na plenária 1048, realizada em 2018, após o relato do conselheiro João Bosco Canito, o conselheiro Marcos Adriano Martins pediu vista do processo, com o qual permaneceu até a presente data, que seria, no caso, né, 8 de outubro de 2018. E no eles, né, o conselheiro Rosenberg relatou que não tinha condições, até pelo fato, né, de não ter feito, não chegou-se num consenso nessa comissão multiprofissional, e nem também no relato depois do pedido de vista do conselheiro João Bosco Canisso. Com essas considerações, e não apresentando nenhum fato novo, tendo em vista a manutenção da ANAI pela reunião, né, da Câmara Especializada de Engenharia Elétrica, realizada em 2011, essa situação que eu relatei a respeito de um parecer do conselheiro Rosenberg, eu voto pela manutenção da ANAI do engenheiro civil João Batista Ribeiro Rodrigues, por exorbitar em elaboração de projetos de lógica e telefônico, estaria incluso o meu. O meu voto é esse.
Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Qual foi a especialidade do profissional? Engenheiro civil. Ok, obrigada. Então vamos para a votação. Aqueles que concordam com o relato do conselheiro Igor, votem sim. Os que discordam, votem não, ou pode se abster. Ô Rose, o presidente, eu acredito que esse projeto de lógica, pelo que eu tenho visto aqui, tem outros também, né, no mesmo sentido, tá, no bloco aí. Se a Rose puder confirmar para mim os números, porque eu só tenho um dos modelos, né, que seria esse. Conselheiro Igor, acho que era importante, então, conselheiro Igor. Peraí. Rose. Oi. Só uma parte. Era importante, sim, então, você discriminar o número dos processos que são similares a esse para poder constar em plenário e constar na ata depois. O número... Perfeito. É porque, como o montante é grande, eu consegui só pegar, junto ao CREA, dois modelos de cada, né? Vamos dizer assim. Então, a numeração, eu pedi até para que o apoio me ajudasse aí, separando. Sim, claro. Né? Perfeito, Igor. Perfeito. Conselheiro, pela nossa distribuição, apenas lógica seria esse 6.1.33. Os outros seriam junto com o projeto elétrico, aliás, telefônico, minto, projeto telefônico e lógica. Aí sim teria uma gama maior de processos para ser apreciados em bloco. É porque esse é que é similar, né, ao tipo de projeto e tal. Entendi, mas... Então, a posso relatar logo depois. Esse porque está na lógica. É. Não, beleza. Podia estar compilado, né? Mas eu relato o próximo, sim, desse bloco aí, então. Sim, é semelhante. Isso aí. Então, para deixar claro, essa votação é apenas para essa NAI, ok? Isso. Ok. Aqueles que não conseguirem votar no Telegram, coloquem ali no chat. Eu acredito que já todos tenham votado. Então, 19 votos no Telegram e 3 votos, sim, no chat. Paulo Tinelli, Sebastião Silveira, Thiago Rosado. Ok. Então, agora, conselheiro Igor, vai ser passado um bloco, então? Seria importante, então, como a gente disse, só colocar as NAIs e os nomes dos profissionais para a gente designar esse bloco aí. Ok, conselheiro Igor, pois não? Verifica para mim se seria agora a partir do 6.1.12. Eu não estou, a pauta não está aqui aberta. Não está a pauta? Ela. Se for o caso, eu tenho aqui projeto de tubulação eletrônica, se fosse telefônico, seria a NAI 2014-25-30-736, ou não? Deixa eu verificar aqui. Se não... Senão você pode me falar o número da NAI. O presidente, é porque eles fizeram a separação e eu peguei alguns modelos. Então, a questão da numeração não ficou muito ajustada. Eu foquei mais nas atividades em si. Tá? Até porque eu coloco... Porque vai fazer pode... Igor, se você preferir, pode relatar no 736. Aí, na nossa classificação, ele ficou como projeto telefônico. Seria o profissional... Carlos Alberto. Carlos Alberto Gomes Martins. Isso. E ele está em bom... Na nossa pauta... Oi?
e ele está com mais alguns, porque acredito que tem. Seja. Aí seria, na nossa pauta, seriam os itens. 6.1.25 é o mesmo profissional, tá? 6.1.26. Isso, esses dois. Os dois do mesmo profissional é o mesmo assunto. Carlos Alberto Gomes Martins. Exatamente. Ok, então, deixando claro... Itens 6.1.25 e .26 vai ser votado em bloco esses relatos aí. Pode seguir, Igor. Eu estou citando 2014, 25, né? 2014, 25, 30, 7, 3, 6, engenheiro civil Carlos Alberto Gomes Martins. É bem semelhante ao outro projeto de lógica, né, que nesse caso aqui é de tubulação, é parte de lógica e telefônica, né, no caso. Então, ele foi notificado pela elaboração do projeto de lógica, né, parte telefônica, elaboração no carro, passo de cabeamento, e ele, a elemento de convicção foi também a RT 08-2012-015-9062. E é um projeto, inclusive, é uma obra industrial, ele coloca, né, ele executou outros projetos, ele elaborou, perdão, projeto estrutural e sanitário, entre outros, porém, a notificação por exorbitância foi na parte da projeto de lógica de caneta, tubulação telefônica. Ele citou aqui em sua defesa que as notificações, cito que exorbitei minhas atribuições por haver registrado, conforme anexo, a RT de tubulação telefônica. Porém, recebi notificações em várias ocasiões por não registrar o mesmo tipo de projeto, com áreas superiores em RT, conforme anexo. Então, ele comenta que em outras RTs que ele não mencionava o projeto telefônico, né, a questão de lógica, ele recebia notificação, mas não era notificação porque ele deveria ter feito esse projeto, mas sim que estava falando um profissional para que elaborasse tipo de projeto que, no entender posterior, que seria a modalidade elétrica, né? Elétrica e eletrônica, né? Artigo 8º e 9º. E aí, a Câmara de Elétrica manteve a NAI, tá? E ele não apresentou, a defesa dele foi no mesmo sentido, tá? O mesmo relato, né? O parecer do conselheiro Rosenberg, a respeito que a época foi citada, a criação, né? A solicitação da criação da Câmara Multicamera, uma comissão multicameral, outra vez, nenhuma nova informação a respeito da defesa. Eu mantenho voto, né, pela manutenção da notificação do engenheiro civil, no qual ele foi responsável, né, pela RT, ele exorbitou a responsabilidade pela elaboração de projeto de lógica, tubulação telefônica, parte telefônica, né, no caso. Esse aí, então, é o mesmo profissional, as duas notificação, a mesma atividade e a mesma defesa. Em discussão. Não havendo dúvidas e não havendo quem queira discutir, em votação. Aqueles que concordam com o relato do conselheiro Igor D'Adalto, votem sim. Quem discorda, vote não, ou pode se abster. Finalizado o tempo.
No chat, dois votos sim. Paulo Tinelli e Sebastião Silveira. Então, faltando um ainda. 14 mais 3, 17, 18 no Telegram. Então, falta um voto. Isso. Para garantir o quórum mínimo. Daram aí? O Thiago Rosado não votou ainda. Na questão dessa igualdade de distribuição de televisão. Continua 18 no Telegram. Eu creio que seja o Thiago que saiu. Não sei se ele saiu. Thiago votou sim. 21. Então, 3 sim no chat. Ok. Então, aprovado. Igor, qual que é a melhor sequência? Seria só esse? Só ele, alarme incêndio. Você tem que ser alarme incêndio. Então, já aviso, inclusive, que o Rafael é meu contemporâneo. Tenho parceria com ele em relação ao serviço, porém, não me sinto de maneira nenhuma impedido, até porque meu final de relato voto é pela manutenção da NAI. O Rafael de Oliveira é engenheiro civil, cidade técnico pela execução de instalação de sistema de alarme, e detecção de incêndio para Decotines, construção incorporadora. E o elemento de convicção foi a ART do mesmo, né? Então, foi sistema de detecção e alarme de incêndio. A Câmara da Elétrica julgou e manteve, né, a notificação. Ele cita que tem, né, registro junto ao Corpo de Bombeiros, né, que tem, inclusive, tem um certificado, né? Não sei se todos conhecem, às vezes sai. Porém, vale ressaltar que até as pessoas que me ligaram estavam questionando, falando que o Corpo de Bombeiros está atuando e tal. Eu falei, de maneira nenhuma, só para deixar bem claro, o Corpo de Bombeiros, através de seus normativos técnicos, eles não têm nem prerrogativo e nem citam isso, nem consideram, com relação às atribuições profissionais, né, dos profissionais que se cadastram lá. Eles apenas acatam e homologam, né, vamos dizer assim, colocam dentro do sistema deles o que é definido pelos conselhos, né, nesse caso, o CREA. Né? Então, inclusive, eu estava ano passado coordenando um grupo de trabalho, a gente encaminhou para as câmaras, né, verificar aquela planilha, e o Corpo de Bombeiros, eles não alteram nada, eles apenas verificam aquilo. Né? E por que que é interessante esse trabalho? Para que não tenha retrabalho, porque muitas vezes, né, por ter contato com o pessoal do Corpo de Bombeiros, às vezes eles ligam para o CREA perguntando se determinado profissional de determinada modalidade pode ou não executar um tipo de serviço. Então, por isso que é sempre interessante o CREA já ter isso definido, para que nas fiscalizações do Corpo de Bombeiro eles possam estar nos ajudando até, né, em relação a isso. Porém, aqui, não cita, inclusive, nas atividades do engenheiro civil, o sistema a central, né, de detecção e alarme de incêndio. Fala outros elementos, porém, a parte de alarme de incêndio não é relatado. Ele coloca o currículo, né, a grade curricular da UFS, falando que tem matérias elétricas, né, porém, não apresenta nenhum outro fato que possa vir alterar. Inclusive, no ano que foi notificado, em 2014, ele apresentou defesa de 2015, tinha uma planilha que foi atualizada e mesmo assim não alterou, mas no ano da notificação, a planilha que o CREA encaminhou, que eu até citei na última plenária, né? Eu estava comentando, no qual não deu coro, teve quórum, né, mas não teve os relatos, por causa que eu não estava com os processos. A planilha não contemplava o engenheiro civil como que tenha, né, tinha as atribuições para ser responsável pelos serviços em sistema de detecção e alarme de incêndio, tá? Inclusive, essa planilha, quando é encaminhada para lá, é com a nuance, pelo menos até então, tem assinatura de coordenador de câmara, né, de consultores das câmaras. Então,
tendo em vista esses fatos, hã? É, tem também, da mesma maneira que os outros processos, tem o parecer, né, e o relato do Rosenberg, né, com a norma de uma conduta multiprofissional, mas não foi entrado nenhum consenso. É, diante do exposto, eu voto pela manutenção da NAI, só recordando, engenheiro civil se responsabilizando para serviços em sistema de detecção e alarme de incêndio. Tá? Em discussão. Ô, presidente, licença. Igor, você comentou a proximidade sua com o denunciado, acabou que o seu relato foi contra ele. A minha sugestão, não só para você, mas para todos aqui presentes, e assim que receberem um processo onde vê uma situação, onde foi constatada uma situação parecida com essa, de imediato já comuniquem, entendeu? E se coloquem como impedidos de relatar um processo, ok? Essa é a minha colocação. O seu relato acabou sendo contra ele, mas poderia ser o contrário. Aí seria suspeito, enfim, essa é a minha sugestão. Viu que você conhece o denunciado de imediato, poxa, eu não posso relatar isso aí. Presidente, eu concordo. Presidente, com a palavra aqui, Lúcio. Pode falar, Lúcio. Nessa mesma toada aí que o Lucas colocou, inclusive com muita propriedade, fazendo um paralelo com a legislação brasileira da atuação dos juízes, a suspeição ou impedimento do julgador, ele tem que ser demonstrado, colocado tão logo no início ou no meio do processo, se porventura perceber alguma relação com quem está sendo julgado. O fato de você conhecer, e parece, né, que você falou que teve alguns negócios com ele, não me parece prudente fazer um relato de um processo dessa pessoa, porque, independente do resultado, o impedimento ou a suspeição, ela é direta nesse caso, no meu entendimento. Então, eu não creio que seria prudente você, né, no caso, relatar um processo desse. Tá bom? Minha opinião. Obrigado. Se me permite, presidente. Pode falar aí. Inclusive, até agradeço aí as colocações, tanto do conselheiro Lúcio e também do conselheiro Lucas. Se for de entendimento, até então, tira esse processo. O Rafael, inclusive, ele tem no bolo dos outros processos, é por causa que eu foquei mais na atividade em si, conversando com os pares, e acabou que depois, no meio, eu peguei e verifiquei que tinha o nome dele. Tá? Mas entendo a colocação, aceito também perfeitamente, se for o caso. Então, aí fica a critério, né, da retirada, se for necessário. Né? Mas eu acho que só tem esse sistema de detecção de incêndio. Ele foi notificado em outra atividade que está num bolo aqui, mas então, se for o caso, eu posso retirar do profissional. Acho mais prudente, Igor, esse processo ser redistribuído. Leonardo, o procedimento é o quê? Retirar de pauta e redistribuir apenas isso, ou precisa ter feito algum outro procedimento de votação? Não, pode retirar. Se o conselheiro Igor concorda que não cabe ele relatar, retira-se de pauta e redistribui. Como que você se sente melhor, Igor? Mais confortável o quê? Retirar e redistribuir, né? Se for o caso, se alguém tiver, acho que o Breno até citou legal, se alguém entendeu o relato, quiser ver, e puder relatar no final aí também, é para adiantar o processo que o próprio profissional queria saber se ia manter ou não. Ok. Mas, por mim, então, qual que é o próximo? Você tem mais processo?
Tem mais eu um tenho monte. Muito mais, mas se eu andar a carruagem, eu também vou ter que me retirar. Se eu puder, só nessa toada do Corpo de Bombeiros, que eu já iniciei, e é uma atividade pertinente, se me permite, presidente, seria o do João Batista Ribeiro. Posso? Que é mais uma atividade apenas? Pode. Então, só ratificando, retirado o processo anterior de pauta, 6. Acredito que seja o 6.1.34. Vou confirmar a NAI aqui com você. 2014-262-0033. Correto. É o 6.1.34 da pauta. Beleza. Ok, conselheiro. Nesse sentido, também está no mesmo bloco a NAI 2014-25-30-774. Porém, é o Rafael também, de Oliveira Evaldi, que é o que eu conheço. Então, sendo assim, esse do Rafael eu retiro. Pode ser? Mas do João eu continuo. Apesar de ser a mesma atividade, mas acho mais prudente, até pelas colocações dos conselheiros. Ok. Relata só o do João. Ok. O João Batista Rodrigues foi responsável pela inspeção, manutenção, inspeção e funcionamento da iluminação de emergência. Seriam luminárias de emergência, 14 lâmpadas, no condomínio do edifício João Flank, tendo, contudo, exorbitado suas atribuições profissionais responsáveis. O elemento de convicção foi uma RT. À época, ele apresentou defesa, inclusive tendo registro no Corpo de Bombeiros. É a mesma situação que eu comentei a respeito do sistema de detecção e alarme de incêndio, tá? E, porém, conforme eu citei, na época, a planilha que foi enviada para o Corpo de Bombeiros, pelo CREA, né, chancelado pelo Conselho, o qual tem a prerrogativa se bem que é o CONFEA, né, prerrogativa das atribuições em si, contempla questão de luminárias de emergência, o engenheiro civil tendo essa atribuição, tá? Então, de acordo com isso, inclusive, à época, o consultor da Câmara de Elétrica também sugeriu o cancelamento da NAI, o relator, engenheiro civil Olavo, falecido, finado Olavo Botelho, ele votou pelo cancelamento, mas a Câmara de Elétrica votou decidindo não acatar, sendo assim, mantendo a NAI. O profissional João Batista recorreu novamente com essa defesa, né, citando a parte que são luminárias de emergência pontuais, né, no qual tinha atribuição para tal, é um sistema muito mais simples, né, são as lâmpadas de 30 lúmens, né, tendo em vista que também tem essa situação que, inclusive, na época, esse quadro de atribuições que foi encaminhado pelo REA, dos sistemas, né, de prevenção e combate a incêndio e pânico, uma das atividades que permitia era as luminárias de emergência. Sistema de iluminação de emergência, desde que não seja complexo, utilize geradores, transformadores, etc. E nesse caso específico, né, tanto do Rafael, que eu vou retirar, mas quanto do João Batista, são prediais simples. Tendo em vista essa situação, mesmo que a Câmara de Elétrica tenha mantido a NAI, né, apesar do relato e voto do conselheiro relator, tem a situação também, pelo conselheiro Rosenberg, também nesse processo, né, nessa atividade. Eu voto, né, considerando isso tudo, eu voto de acordo com... eu voto pelo cancelamento do NAI, sendo assim, pelo que foi relatado, né, o engenheiro civil tem atribuição, no meu entendimento, né, com esses casos, foi relatado, que foi encaminhado na época em consenso, para... atividades, né, ainda mais execução de instalação de sistema de iluminação de emergência, luminárias de emergência, no caso, prediais. Tá? Então, o meu voto é pelo cancelamento da NAI. Em discussão. Marconi, com a palavra. É complicado, né? A gente está dizendo que o engenheiro civil... O relato, né, do conselheiro aí está dizendo que o engenheiro civil pode fazer instalações elétricas. Aqui a gente não disse se é uma instalação elétrica, a gente não, nosso
nossas resoluções, né, nosso ordenamento, não diz se é uma instalação, não tem essa distinção de ser um serviço simples, um serviço pequeno ou um serviço grande. O que a gente julga é a natureza do serviço. A natureza do serviço é um serviço de instalação elétrica. E, pelo que me consta, o artigo 7º, né, que é o, esse profissional é abrangido do artigo 7º, da 218? Correto. Não, o, então, João, artigo... Batista, o João Batista decreta. O Rafael, que seria artigo 7. O João Batista... Decreto, qual o artigo do decreto? 28 e 29. Então, o artigo 28 e 29 do decreto não contemplam atividades, nenhuma atividade elétrica, nem simples, nem complexa, né? Então, assim, eu acho que a gente votando aí pelo cancelamento dessa análise, a gente está indo contra as nossas resoluções. É. Né? Eu posso comentar, se não, se quiser, à vontade. Não. Pode comentar. É, eu entendo, conselheiro Marconi. Porém, inclusive, à época, tá, foi até assinado esse quadro, né, que eu falei que foi encaminhado para o Corpo de Bombeiros não define nada, né, o Corpo de Bombeiros acata. E sim, inclusive, na NT, né, normativo técnico do Corpo de Bombeiros, para eles fazerem fiscalização, eles distinguem sistema de iluminação de emergência. Eu entendo perfeitamente que você fala que seria uma parte de instalação elétrica. Porém, eu entendo também, até pelo fato de eu trabalhar com dois engenheiros civis num quadro técnico da minha empresa, mais dois engenheiros eletricistas, que não acho que é viável. Acredito que um engenheiro civil tenha condições técnicas, tá, para luminárias de emergência, instalação de luminárias de emergência. Seria muito oneroso, né, para a gente fazer, vamos dizer, uma inspeção predial, ter que ter um engenheiro civil, um engenheiro mecânico e um engenheiro eletricista. Porque sistema de gás é só engenheiro mecânico. Agora, poxa, vai ter que contratar um engenheiro eletricista apenas para luminárias de emergências pontuais. Então, assim, estou falando, para poder ser o responsável técnico para manutenção, para uma montagem, para uma instalação, que nesse caso foi a parte de instalação, né, ou inspeção e funcionamento, ou luminária de emergência, no meu entender, eu estou separando, até porque tem processo de sistema de iluminação de emergência, isso entra hospitais, escolas, etc. Mas nesse caso, prediais, com 7 pavimentos, né? Independente se sejam 7 pavimentos ou não, às vezes, se for mais pavimentos, é um sistema mais complexo, e o Corpo de Bombeiros também tem essa separação, né, do sistema deles, foi o meu entender, tá? Mas eu entendo também a sua colocação com relação à parte de instalações elétricas, mas eu acho que, nesse caso, instalação elétrica, luminária de emergência, eu julgo que o engenheiro civil tem atribuição, sim, luminária de emergência. Com a palavra... Uma coisa, eu posso... Pode, mas 3 minutos, então, para você, vai lá. Uma coisa é você pegar a luminária e ligar na tomadinha que já está pronta lá na parede. Outra coisa é que, assim, já existe todo um projeto montado e especificado para instalação, para instalar a luminária. Isso é instalar a luminária. Outra coisa é você puxar cabo... É você alterar o circuito original da instalação para você instalar a luminária de emergência. Porque para pegar a lumináriazinha e botar na tomada, não precisa nem de RT. Né? E aqui não vamos cair na discussão do economicamente viável, senão a gente vai fechar nosso conselho. Né? Que aí vai falar que não é viável um engenheiro, não é viável o outro, não é viável o outro. Aí, daqui a pouco fecha nosso conselho. A atividade é exatamente... A atividade não é projeto. A atividade é justamente, já tem um projeto, tem instalação. A atividade é a parte da instalação e inspeção das luminárias de emergência. Então, assim, não é, até porque o Corpo de Bombeiros exige, o CREA exige. Não é o projeto. Eu não estou citando projeto elétrico de iluminação de emergência. A atividade é a parte, repetindo, eu sei que é a parte de manutenção e funcionamento. Não é projeto. Mas é o serviço de instalação, não é? Sim. E esse serviço de instalação em ter um ponto, em ter uma instalação preparada para a instalação dessa luminária. Então, assim, é igual ligar uma televisão na parede. Não precisa de engenheiro, não precisa de ninguém. Não precisa tirar RT. Agora, se está
tirando RT é porque está realizando uma instalação elétrica, não está só botando um equipamento na tomada. Eu acredito que seja isso. Né? Só para distinguir essas coisas. Claro, os normativos técnicos do Corpo de Bombeiros, inclusive, anualmente, precisa-se ter a parte toda de manutenção, inspeção e funcionamento dessas luminárias, entre outros itens do sistema de prevenção e combate a incêndio e pânico. E como não tem essa distinção, no caso, né, eu não estou citando a parte de projeto, eu estou citando apenas um tipo de atividade. O próprio Corpo de Bombeiros pede, né, que seja emitido um RT de quem fez essa inspeção e tal, das luminárias de emergência. Então, eu não estou entrando no mérito do projeto, tá? Especificamente a parte após o projeto, seria a instalação, mas, pois bem. Então, a inspeção do equipamento eletrônico... Me dá uma parte. Eu acho que vamos agora pela sequência, conselheiro Dário, aqueles que quiserem falar, coloquem lá no chat. Então, só para concluir, obrigado, presidente. Conclui, Marconi, rapidamente. Oi? Conclui então, aí para a gente. Sim, sim. Então, assim, já que tem a inspeção, inclusive, então trata-se da inspeção do funcionamento de um equipamento eletrônico, seja ele uma luminária, seja ele uma máquina, qualquer que seja. Eu acredito que a gente precisa de um profissional especializado para fazer essa inspeção. Que, inclusive, uma luminária de emergência tem uma bateria, que não é qualquer um que pode mexer, que tem certo risco de mexer com a bateria. Então, não é só chegar lá, olhar, desligou a energia, acendeu, está tudo certo, vamos embora. Não é isso o serviço, né? Então, que o Corpo de Bombeiros quer. Então... Vamos na sequência aqui agora, conselheiro Dário, depois Luiz Carlos Dalpiatti. Obrigado, presidente. Eu estou observando que a maioria dos relatos do conselheiro Igor são de processos anteriores a 2016. E eu quero, mais uma vez, me ater a uma situação que parece que nós queremos ignorar nos regionais. Pelo menos aqui no CREA Espírito Santo, eu nunca ouvi alguém... trabalhar em algum processo, quando faz-se um relato ou quando se faz um parecer do consultor, abordar a resolução 1073. Eu acho que a gente quer criar briga, confusão entre nós mesmos, ignorando que aquilo que nós estamos entendendo, que os CREAs dizem que fazem, que era analisar a grade curricular de cada profissional para dizer se ele tem essa ou aquela atribuição, nós não estamos fazendo. Quer dizer, eu estou dizendo que o Igor não teve essa preocupação, porque os processos são anteriores, muito embora os relatos tenham sido feitos agora, depois de 2016. Eu acho que teria que ter tido a preocupação. Quer dizer, muito embora ainda, que lá diz a 1073 que o próprio profissional tem que recorrer ao CREA por requerimento, pedir para ele ter... Departamento de elétrica. Quem tem que dar atribuição para ele é a Câmara de Elétrica. Não é um voto, um relato, não é a plenária do CREA que dá atribuição para o profissional. Quem dá atribuição é o CONFEA, e quem dá atribuição, se ele tem as competências necessárias e os currículo necessário para isso, a Câmara de Elétrica concede, sim, atribuição para esse profissional para exercer essa atividade. Agora, a gente não pode abrir, de uma forma geral e generalizada, de você conceder para todo mundo e abrir a porteira. É isso que o Marconi está falando. O cara não está ligando a tomada lá na parede. Ele teve um circuito, teve tudo, uma estrutura por trás disso aí. Então, não é simplesmente isso aí que está sendo falado, tá? Então, sinceramente... É um equívoco que está sendo feito nesse momento. Com a palavra, Juliano. Boa noite a todos. Eu não estou na titularidade, então só apenas pedir para me manifestar, né, que é o direito do conselheiro quando está na sessão. Concordo com o colega Dário, o conselheiro Dário, conta 1073. Nós estamos... Não só nesse processo, tá? Tô falando de modo geral. Nós estamos, como CREAs, inclusive regionais, todos de modo geral, estamos negligenciando a 1073. A 1073 veio para suprir a 1010, que não chegou a ser, praticamente assim, vamos falar na prática, não chegou a ser implantada em toda parte, mas ela veio para tentar resolver essa questão de atribuição.
né, resolver para que se a grade curricular seja valorizada e o conhecimento adquirido seja valorizado. Agora, eu fico assim triste, fico muito preocupado, triste e preocupado, mas nesse momento mais triste, de eu tenho outras formações, mas eu também tenho eletrotécnica industrial, eu fico triste de ter que pensar que eu vou ter que ir lá no conselho de técnico, ter que fazer meu registro de eletrotécnico industrial para poder fazer uma atividade que hoje o engenheiro civil não faz. Então, assim, eu concordo com parte do que o Luiz Dal Piazzi falou, quando ele se referiu também ao Marconi, que se tirar a NAI aqui, vai se aprovar a atividade toda. Bom, se é essa realmente a preocupação, e eu acredito que seja, né? Então, eu vou te falar a verdade, né? Na minha opinião, esse processo tem que ser relatado, já comentei com o Igor na outra plenária, tem que ser relatado à luz da 1073, e para isso tem que ser olhado, sim, a grade curricular das pessoas. Então, eu sugiro, humildemente, que seja retirado de pauta para que volte esse processo, assim como outros, com essa análise curricular quando envolver esse tipo de situação de atribuição. Obrigado, boa noite a todos. Agora com a palavra, Paulo César Tinelli. Boa noite a todos. Eu concordo aí com o Dal Piazzi, tá? Para não abrir a porteira. E outra coisa, o que eu vejo é que eles falam da 1073 e quem tem que provar é quem está sendo julgado na defesa do processo, entendeu? Tem que ter conhecimento, não chegar e fazer de qualquer jeito, do jeito que foi esse processo aí, a defesa foi chula, entendeu? Não teve, a defesa não leva a lugar nenhum. O Marconi colocou com propriedade, tá? Que não é só chegar lá e plugar, entendeu? Agora, se o profissional lá, o engenheiro civil, ele tem a cadeira lá de elétrica, ou fez, e agora, ele teria que ter a atribuição dele na carteira dele, ele pode fazer isso, pode fazer aquilo outro, isso já estaria na central de computação do CREA. Entendeu? Então, eu acho assim que tem que ser revisto isso aí, não é assim, porque é simples, simples, o engenheiro eletricista é simples, vou fazer uma coluna, né? Vou fazer um cálculo estrutural, é simples. Eu acho que a gente tem que começar a se respeitar, os engenheiros têm que, os profissionais de várias modalidades têm que começar a não querer ganhar o dinheiro todo para eles, entendeu? Tem que falta respeito entre os profissionais, é o que eu acho. Obrigado. Obrigado, Spinelli. Marconi, com a palavra. Só para clarear aqui um pouco sobre a 1073, o Tinelli já falou a respeito, né? O profissional que requer uma extensão de atribuição, porque ele tem uma atribuição definida lá no artigo 28 e 29 do decreto. Se ele quer uma extensão de atribuição em cima da 1073, ele tem que se referir, ele tem que se dirigir à Câmara da especialidade na qual ele quer a extensão e solicitar. E isso assim, e a gente tem que tomar o cuidado para diferenciar aqui as disciplinas formativas e as informativas. Né? Senão, aquele negócio, a gente vai criar o engenheiro de tudo, vai colocar lá disciplina de tudo na grade curricular do engenheiro, uma horinha de cada disciplina e pronto, criei um engenheiro de tudo. Né? Então, a gente tem que diferenciar a disciplina informativa da formativa, né? Aquela que forma o profissional e daquela só que informa para ele cuidar das intervenções que aquela outra matéria causa no serviço dele. Né? Então, assim, e é o que eu falei, a 1073, ela fala que o profissional tem que requerer essa revisão de atribuição, esse estudo na Câmara de Origem. Então, não é assim, okay. Não. Obrigado, Marconi. A palavra, Felipe.
Ah, tá. Eu ia falar só em cima do que o Felipe comentou aí, depois eu comento, então, já que eu estou com ela. Então, pessoal, eu vou passar aqui quem teve na plenária nos anos passados. Teve o famoso caso Prade, que foi voto político, não foi voto técnico, né? Todo mundo sabe o que aconteceu aqui no caso Prade. Mas o que eu venho trazer, aludir ele? Ninguém aqui no CREA Espírito Santo, e na maioria dos CREAs, não julga pela 1073. Se nós pegarmos a 1073, os engenheiros novos que são formados agora, exemplo civil, ele vai perder a atribuição que é considerada óbvia do civil, que, por exemplo, o engenheiro civil pode fazer ponte, tem um monte de grade que não estuda ponte, igual o engenheiro civil formado em 1980, 90. A quantidade de hora por matéria reduziu absurdamente. Então, o CREA, toda vez que fica essa discussão em cima das resoluções obsoletas para reserva de mercado, que é o que é a discussão que é aqui, inclusive na hora que o elétrico aponta que o civil não pode fazer isso, o civil acha que ele pode, a gente cai nessas discussões. É muito claro isso. Hoje, o nosso sistema de julgamento, câmara diferente, avaliar o profissional sem ser câmara mista, esperar chegar na plenária, vai dar sempre essas discussões. Sabe quando que esse processo vai ser votado? Mesmo eu vou pedir vista, mas eu vou fazer exatamente isso. Eu vou pegar o que foi eleito, se tem a grade da pessoa e outra. O sistema de fiscalização do CREA hoje, só pelo que está escrito na RT, ele é falho. Sem ir na obra verificar, deu a multa pela RT, ANAI, e o cara recorreu, vai fazer uma visita, vai olhar o que é o serviço. E por que, Marconi? Eu entendo o que você fala. Não, porque se for só instalar, até mesmo um leigo coloca. Mas muitas vezes é cobrado a RT só para fazer instalação. O cara que é o responsável de comprar e colocar. E você fala, e muitas vezes falar que um engenheiro civil, que estudou 5 anos de engenharia, tem capacidade de ver a carga que tem que comprar, ver qual que é o modelo, escolher em cima de um projeto elétrico com RT, em cima de uma estrutura toda com RT de eletricista, é muito imprudente. É imprudente a gente falar isso, porque isso daí não. Então, o que a gente tem que analisar é o que é o auto de infração, não só o que está escrito. Eu peço vista do processo e eu vou verificar o que foi feito nisso e vou tentar dar uma olhada em cima da luz da 1073, mas pelo que eu pesquisei no nome do senhor aqui na consulta do Confea, é o João Batista Rodrigues, né? Só estou confirmando, João Batista. Ele é de formado de 75. 1975. Sério mesmo que um senhor que teve aquela engenharia robusta de 1975, que tem visto em vários estados, deve ter milhares de RT trabalhando, ele não vai ter a capacidade de fazer aquilo. Então, a gente tem que avaliar os profissionais também. Então, eu peço vista e tira de pauta. Leonardo, olha só, o Luiz, eu pedi a palavra. Deixa eu só perguntar para o Leonardo se não há nenhum impedimento. Eu passou na Câmara de Elétrica, né? Se passou na Câmara de Elétrica, o Felipe é da Câmara de Civil, pode pedir vistas. Ok, Lucas, bem rapidamente para a gente tocar, vai. Apenas sugerir ao Felipe que ele considere também que eu acho que um possível conflito sobre esse mesmo tema pode estar acontecendo também com relação a engenheiros de segurança também. Porque eu desconfio que o Corpo de Bombeiros também aceite esse tipo de laudo, aceite pelo Corpo de Bombeiros. Entendeu? Então, eu acredito que para que o seu estudo seja completo, considerar essa situação. Agora só, Felipe, só em relação ao que o senhor disse referente ao que aconteceu aqui ano passado por conta de Prade, a sua colocação foi leviana e extremamente irresponsável. Tá? Não foi nada político o que aconteceu aqui. O que aconteceu aqui foi que o engenheiro florestal, dentro de um Prade, quis executar um projeto de reflorestamento especificando espécie florestal, coveamento, adubação, correção de solo, coisa que vocês não sabem, que vocês não aprendem. Então, não foi nada político. Tá? Então, não queira levantar a bola morta onde vocês perderam dentro da técnica, ok?
Ok. Então, retirado de pauta, o processo está agora com o conselheiro Felipe. Presidente, oi. Só uma dúvida. Ele pede vista somente desse processo ou de todos os processos que tratam do mesmo assunto? Ó, é aquela coisa. Eu acredito que se ele pegar, ele vai ter que analisar... minha opinião pessoal agora colocando aqui é o seguinte, isso tudo deveria ser realmente colocado antes numa câmara para saber se o profissional tem atribuição ou não, certo? Agora, como ele vai proceder aí, Leonardo, eu não sei. Eu pego o voto. Um processo ou de todos os processos pautados que tratam do mesmo assunto, conselheiro Felipe. É o que estava sendo julgado, Leonardo. Estou falando da iluminação. Tá ok. Então, apenas o que estava sendo... Ou estava sendo julgado. Aí agora. Não, todos de iluminação, que tiveram o mesmo tema aí. Tá ok. Tem mais de um. Tudo bem, mas todos de iluminação apenas. Ok. Coloca depois para a gente, só verifica para a gente deixar claro quantos são. Tem como a gente olhar aí agora? Posso falar? Conta aí pra gente. Seria sobre iluminação. O que vai do item 6.1.34 ao 6.1.40. Acredito que todos eles do João... Não, tem de outro profissional também. Tem do Gilson Ribeiro de Almeida. Ok. Eu peço para confirmar o quórum aí, o pessoal está pedindo, só para confirmar o quórum para a gente. Presidente, eu queria só registrar que o processo do Rafael, além que o Igor retirou de pauta, o outro que ele citou, né, seria o 6.1.29, tá? Ok. Só para o controle aí de vocês. Por favor, verificar o quórum. Se o Igor sair da reunião, a gente cai o quórum. Se alguém sair, nós com 21. Se alguém sair, nós dois encerramos a plenária por falta de quórum. Presidente. Oi. Até pelo fato que vai ocorrer, eu até deixei esses, que no caso os outros processos, a atividade é projeto elétrico em baixa tensão, vai ter bastante discussão, acredito que vai andar para o mesmo caminho, e a outra questão do FDA, por isso que eu quis relatar os outros, por ter já conversado com a Ares, já ter tido essa discussão, a sua ideia foi brilhante, que é com relação a botar na Câmara, com relação a julgar quais são as atribuições, porém, todos esses processos já foram tentados. Você vai ver que eu sou o quarto, quinto, sexto relator. E vai ocorrer isso. Tá? Eu só tenho que... Eu não estou querendo dar atribuição para ninguém, até porque eu ou o plenário, muito diferente disso. Quem dá atribuição é o conselho, é a Confeia. Com relação ao que foram citados, o meu receio maior, até por atuar junto às atividades, junto ao Corpo de Bombeiros, na minha atribuição como engenheiro mecânico de segurança do trabalho, eu tenho na minha empresa um engenheiro civil... E dois, perdão, engenheiro eletricista. Eu vejo lá, em conversa com a Contável, que é o chefe lá da CAT, que os técnicos, né, são mais unidos que a gente. Essas atividades que a gente está discutindo, os técnicos fazem. Então, um técnico está tendo quase a atribuição do mecânico civil eletricista. Então, assim, eu acredito que tem que ter um bom senso, tem que caminhar para algum caminho. Não adianta a gente ficar debatendo e tira e fala. Eu entendo perfeitamente que a ideia é bacana de ter, mas como foi citado aí, matérias informativas e formativas. O MEC não define isso. O CONFER não tem como definir também. A 73 não cita isso. A Câmara de Mecânica já tentou tirar de uma instituição conhecida aqui na Grande Vitória a atribuição em marcas de elevação e transporte. No caso, elevador. Deu atribuição do artigo 12, que é do mecânico, da 273, porém... 273. Porém, retirou essa parte. Porque não tinha nada definido. E eles conseguiram isso. Então, se a gente puder discutir um pouco mais tecnicamente e menos
vamos dizer, juridicamente, de corporativismo, acho que fica muito mais fácil. Não é um ponto de energia, assim, eu acompanho, vejo, não sei se os demais que comentaram sabem esse tipo de atividade, não estou falando de projeto, eu estou falando de atividade de luminárias de emergência, assim como eu também tenho, é óbvio que eu não sou o dono da verdade, eu queria ter, que tivesse discussão, eu queria que estava tendo atribuição para encontrar o voto, é para isso. Mas como foi a questão de lógica, entrava-se no consenso, como foi de cabeamento estruturado que entrasse no consenso. Mas se não tem, eu até peço, tá, que os outros vão ter discussão, e se o Felipe, o conselheiro Felipe quiser, eu até sugiro que ele peça a vista dos projetos elétricos de baixa tensão, que é um bloco muito maior, né, que vai ter também essa discussão. Eu fiz alguns comentários dentro do processo, caso ele queira, eu falo também. Tá doido para se livrar desse processo aí, né? Rapaz, agora é aquela coisa, eu acho que... Será que a gente tem quórum? Você vai precisar sair? O Leonardo já falou. Se precisar sair, a gente não vai ter mais como tocar. Eu tento, porque é na outra plataforma. Eu não sei se consegue ficar por causa da câmera, né? Acho que não dá para... Mas eu fico ainda um pouco, vamos? Mais 10 minutos para o sócio. E quem, qual o próximo a relatar? Seria o conselheiro... Nossa, é tanto processo seu aqui que eu até me perdi agora. Igor. É, pela sequência aqui, cairia já em bloco genérico, né, ô Leonardo? Depois desses, licença, presidente, depois desses do Ivo, né, que seria sobre o conflito, a gente entra nos relatos que foram distribuídos, que não são desse caso conflito. Uhum. Que seria o... Ricardo Coelho dos Santos Filho, o conselheiro, relator, seria esse? Exatamente. Eu acho que ele não está presente na sala. Eu acho que ele não está. Então, eu acho que é melhor a gente dar por finalizada a nossa plenária. Todos concordam? Ô, presidente, aproveitar, até porque é só um processo, eu tenho três aqui que não são de conflitos. Não são de conflitos. Que é Manda até para liberar os profissionais, pode ser? Pode, ótimo. Se puder botar na tela, é o 2014-16-50-090. E que é os dois processos da Thaís Barcelos Rodrigues. Ok, deixa eu ver aqui a numeração. Presidente, é falta de, eu acredito é falta de RP. Que a gente tem que verificar. Então segura aí, Igor, para fazer a contagem do quórum. Seria esse processo aí mesmo, está em tela, caso tenha acordo. Seria só esse conselheiro dela ou o outro também? O outro dela é o final, é a mesma coisa, final 86. Vai ser em bloco? Falta de RT, mesma atividade, tudo certinho, em bloco. Ok, tá. A informação é que nós não temos quórum. São 20 pessoas, 20 conselheiros. Agradeço muito a disponibilidade de todos. A gente conseguiu tocar bastante coisa na plenária, graças a Deus. E até a próxima. Uma boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite, colegas. Boa noite.